Haroldo Júnior, na primeira cachoeira. Cachoeira muito bonita. Pico da Bandeira. Isso aqui foi a nossa primeira vista de uma cachoeira aqui. Vamos focar nela, dar uma olhadinha. Aí galera, ó, vai até lá em cima. Show de bola. Isso aí, galera. Faca na melancia. Isso aí. Força renovada, acho que eu vou sentar naquela pedra ali.